Confissões por Santo Agostinho. Tradução pela editora Vozes. Publicação pela Folha de São Paulo. Livro segundo. Os pecados da adolescência. 1. Desordens da juventude. 2. Quero recordar as minhas torpezas passadas e as depravações carnais da minha alma. Não porque as ame, mas para vos amar, ó meu Deus. É por amor do vosso amor que, amargamente, chamo à memória os caminhos viciosos para que me dulcifiqueis. Ó doçura que não engana, doçura feliz e firme. Concentro, livre da dispersão em que me dissipei e me reduzi ao nada, afastando-me da vossa unidade para inúmeras bagatelas. Quantas vezes na adolescência ardi em desejos de me satisfazer em prazeres infernais, ousando até entregar-me a vários e tenebrosos amores. A minha beleza definhou-se e apodreci a vossos olhos, por buscar a complacência própria e desejar ser agradável aos olhos dos homens. 2. Sob a ação da carne. Que coisa me deleitava, se não amar e ser amado? Mas nas relações de alma para alma, não me continha a moderação, conforme o limite luminoso da amizade, visto que, da lodosa concupiscência da minha carne e do borbulhar da juventude, exalavam-se vapores que me enevoavam e ofuscavam o coração, a ponto de não distinguir o amor sereno do prazer tenebroso. Um e outro ardiam confusamente em mim. Arrebatavam a minha idade ainda frágil, despenhadeiros das paixões, e submergiam num abismo de vícios. Sem eu saber, vossa ira contra mim aumentara. Ensurdeci com o ruído da cadeia da minha mortalidade, em castigo da soberba de minha alma. Afastava-me para longe de vós e fazíeis vista grossa. Arrojava-me, derramava-me, espalhava-me e fervia em minhas devassidões. E vós, em silêncio. Oh, alegria que tão tarde encontrei. Vós calado e eu a afastar-me cada vez mais de vós, buscando constantemente estéreis sementes de dores, com a alvitante soberba e desinquieto cansaço. Quem poderia refrear minha miséria e fazer com que usasse bem da formosura transitória de cada objeto? Quem me fixaria um limite às suas delícias, de tal maneira que as ondas da minha idade se agitassem de encontro à praia do matrimônio?
já que de outro modo não era possível a tranquilidade, e encontrassem o fim natural na geração de filhos, como prescreve a vossa lei, ó Senhor, que criais a descendência da nossa raça mortal e podeis suavizar com mão bondosa os espinhos desconhecidos no paraíso. A vossa onipotência está perto de nós, ainda quando erramos longe de vós. Certamente deveria, com mais diligência, prestar ouvidos ao som vindo de vossas nuvens. Sofrerão as tribulações da carne. Eu, porém, quisera poupar-vos. Ou ainda, é bom para o homem não tocar em mulher alguma. O que não tem esposa, pensa nas coisas de Deus e como lhe há de agradar. O que está unido em matrimônio, pensa nas coisas do mundo e como há de agradar a esposa. Oxalá tivesse ouvido mais atentamente essas palavras. Se tivesse vivido eunuco, por amor do reino dos céus, esperaria agora, mais feliz, os vossos abraços. Miserável de mim. Fervia em paixões, seguindo o ímpeto da minha torrente, abandonando-vos. E transgredia todos os mandamentos, sem escapar aos vossos açoites. E que mortal haverá que os evite? Sim. Estáveis sempre a meu lado, irritando-vos misericordiosamente e aspergindo com amargosíssimos desgostos todos os meus deleites ilícitos, para que buscasse a alegria sem vos ofender, e nada pudesse encontrar em parte alguma senão a vós, Senhor, a vós, que nos dais a dor como preceito. Que fereis para curar e nos tirais a vida para não morrermos longe de vós? Onde me encontrava eu? Como me tinha exilado para longe das delícias da vossa casa? Aos 16 anos de idade, segundo a carne, quando a loucura deste prazer para nossa degradação liberta de todo freio, e que é proibido pela vossa lei, me fez aceitar o cetro que empunhei com ambas as mãos. Nenhum dos meus teve o cuidado de me suster na queda pelo matrimônio. Porque de mim só tinham uma preocupação: que aprendesse a compor discurso o mais belamente possível e a persuadir por meio da oratória. Três. Nas praças de Babilônia. Nesse mesmo ano, interrompi os estudos porque fui chamado de Madaura, cidade vizinha, onde tinha ido assistir às aulas de literatura e oratória. Meu pai, cidadão muito modesto de Tagaste, levado mais pela ambição que pelos seus recursos, preparava-me os meios necessários para uma viagem mais longínqua, para Catargo.
Mas a quem narro eu estes fatos? Não é a vós, meu Deus. Na vossa presença, dirijo-me ao gênero humano, àquele a que eu pertenço, ainda que estas páginas possam chegar apenas a uma minoria. Então, para que escrevo isto? Para que eu e todos os que lerem estas palavras pensemos de que abismo profundo se deve clamar por vós. Que coisa mais próxima de vossos ouvidos do que um coração arrependido e uma vida de fé? Quem não cumulava então de louvores a meu pai por ultrapassar até os recursos do patrimônio, só para conceder tudo o que era necessário ao filho que tinha viajado para longe por causa dos estudos? Numerosos cidadãos, muitíssimo mais opulentos, nem de longe mostravam tal cuidado pelos filhos. No entanto, meu pai não se preocupava com saber se eu crescia para vós, isto é, se vivia castamente. Contanto que fosse deserto. Mas eu era antes um deserto quanto à vossa cultura. Oh, meu Deus, único, verdadeiro e bondoso Senhor do vosso campo, o meu coração. Ora, nesta idade dos 16 anos, ocorrendo um intervalo de ociosidade por me ver livre de todas as aulas devido a dificuldades domésticas, comecei a viver com meus pais. Foi então que os espinhos das paixões me sobrepujaram a cabeça, sem haver mão que os arrancasse. Bem pelo contrário, meu pai, durante o banho, vendo-me entrar já na puberdade revestido da adolescência inquieta, contou-o todo alegre à minha mãe, como se tal verificação o fizesse saltar de prazer com a ideia de ter netos. Era uma alegria, aliás, proveniente da embriaguez produzida pelo vinho invisível da sua vontade perversa e inclinada às coisas baixas. Embriaguez com que este mundo esquece o Criador, para em vez de vós, Senhor, amar as criaturas. Porém, já tinhais começado a edificar em minha mãe o vosso templo e os fundamentos da vossa santa habitação. Meu pai era simples catecúmeno, recente ainda. Por isso, minha mãe, como tal nova, agitou-se, levada de piedosa perturbação e temor. Apesar de eu ainda não ser batizado, receou que enveredasse por caminhos tortuosos por onde andam os que vos voltam as costas e não o rosto. Ai de mim. Como me atrevo a dizer que estava escalado, quando continuamente me ia afastando de vós? Guardáveis, porventura, silêncio diante de mim? De quem eram, senão de vós, aquelas palavras que, por meio de minha mãe, vossa fiel serva, pronunciastes aos meus ouvidos? Nenhuma delas, porém, desceu ao meu coração para cumprir o que ela me aconselhava. Lembro-me que um dia
querendo que me abstivesse da luxúria e, sobretudo, não cometesse adultérios, avisou-me em particular e com grande solicitude. Envergonhava-me de seguir tais conselhos, por me parecerem só próprios de mulheres. Porém, eram vossos. E eu, sem saber, julgava que nada me dizias, que só ela me falava. Mas vós vos dirigíeis a mim por sua boca. Ereis desprezado na sua pessoa por mim. Sim, por mim, pelo filho da vossa escrava, pelo vosso servo. Mas eu não sabia. Ignorante, precipitava-me tão cegamente que, entre os companheiros de minha idade, me envergonhava de ser menos infame do que eles. Ouvia-os jactarem-se de suas ignomínias, e tanto mais se gloriavam, quanto mais depravados eram. Assim praticava o mal não só pelo deleite da ação, mas ainda para ser louvado. Que haverá mais digno de vitupério do que o vício? E eu, para não ser vituperado, fazia-me cada vez mais vicioso. Se não cometesse pecado com que igualasse os mais corrompidos, fingia ter cometido o que não praticara, para que não parecesse mais abjeto quanto mais inocente. E mais vil quanto mais casto. Eis os companheiros com quem andava pelas praças de Babilônia, revolvendo-me na lama, como em cinamomo e ungüentos preciosos. Para que mais tenazmente me agarrasse no meio desse lodo, o inimigo invisível calcava-me aos pés e seduzia-me. Porque era fácil de seduzir. A mãe da minha carne, que já tinha fugido do meio de Babilônia, mas que noutras faltas caminhava mais devagar, refletiu no que ouvira dizer a meu pai e aconselhou-me a castidade. Mas, apesar de não poder cortar de raiz esta paixão pestífera, que mais tarde, como ela pressentia, me havia de ser perigosa, não procurou contê-la pelo afeto conjugal. Temia que o vínculo do matrimônio servisse de empecilho à esperança que de mim acalentava. Não temia que ele me impedisse a outra vida, pois esta colocava a minha mãe unicamente em vós. Receava que me prejudicasse no estudo das letras, com que tanto ela como meu pai desejavam ardentemente a minha celebridade. Este, por não pensar quase nada em vós e alimentar de mim vãs ambições. E minha mãe, por julgar que estes tradicionais estudos literários não me causariam dano, antes ajudariam a aproximar-me de vós. Assim era, julgo eu, segundo a lembrança, quanto possível exata, que faço do caráter de meus pais. Ultrapassando até a medida da severidade, afrouxaram-me as rédeas no jogo e na dissolução de várias paixões. De toda esta miséria, ó meu Deus, elevava-se a uma escuridão que me ocultava a luz serena da vossa verdade. A maldade como que brotava da minha substância.
4. História de um furto. O furto é punido pela vossa lei, ó Senhor, lei que, indelevelmente gravada nos corações dos homens, nem sequer a própria iniquidade poderá apagar. Ora, que ladrão haverá que suporte com gosto outro ladrão? Se até o rico não perdoa ao indigente que foi compelido ao roubo pela miséria. E eu quis roubar. Roubei. Não instigado pela necessidade, mas somente pela penúria, fastio da justiça e pelo excesso da maldade. Tanto é assim que furtei o que tinha em abundância e em muito melhores condições. Não pretendia desfrutar do furto, mas do roubo em si e do pecado. Havia próximo da nossa vinha uma pereira carregada de frutos nada sedutores, nem pela beleza, nem pelo sabor. Alta noite, pois tínhamos o perverso costume de prolongar nas eiras os jogos até essas horas, eu com alguns jovens malvados fomos sacudi-la para lhe roubarmos os frutos. Tiramos grande quantidade, não para nos banquetearmos, se bem que tenhamos provado algumas, mas para os lançarmos aos porcos. Portanto, todo o nosso prazer consistia em praticarmos o que nos agradava, pelo fato do roubo ser ilícito. Eis meu coração, Senhor. Eis meu coração. Que olhastes com misericórdia no fundo do abismo. Diga-vos ele agora o que buscava nesse sorvedouro, sendo eu mau desinteressadamente, e não havendo outro motivo para minha malícia, senão a própria malícia. Era asquerosa e amei-a. Amei a minha morte. Amei o meu pecado. Amei não aquilo a que era arrastado, senão a própria queda. Que alma tão louca que se apartava do vosso firme apoio para se lançar na morte, apetecendo não uma parcela da desvergonha, mas a própria desvergonha. Cinco. A causa ordinária do pecado. O ouro, a prata, os corpos belos e todas as coisas são dotadas de um certo atrativo. O prazer de conveniência que se sente no contato da carne influi vivamente. Cada um dos outros sentidos encontra nos corpos uma modalidade que lhes corresponde. Do mesmo modo, a honra temporal e o poder de mandar e dominar encerram também um brilho, onde igualmente nasce a avidez de vingança. Todavia, para a aquisição de todos os bens, o homem não vos deve abandonar
nem afastar-se da vossa lei, ó Senhor. A vida nesse mundo seduz por causa de uma certa medida de beleza que lhe é própria e da harmonia que tem com todas as formosuras terrenas. A amizade dos homens torna-se doce por unificar com um laço querido muitas almas. Por todos estes motivos e outros semelhantes, comete-se o pecado, porque pela propensão imoderada para os bens inferiores, embora sejam bons, se abandonam outros melhores e mais elevados, ou seja, a vós, meu Deus, a vossa verdade e a vossa lei. De fato, as coisas ínfimas também deleitam, mas não como o meu Deus que criou todas as coisas, porque Ele é as delícias dos corações retos e é nele que o justo rejubila. Portanto, quando se indaga a razão por que se praticou um crime, esta ordinariamente não é digna de crédito, se não se descobre que a sua causa pode ter sido ou o desejo de alcançar alguns dos bens a que chamamos ínfimos, ou o medo de os perder. Esses bens são, sem dúvida, belos e atraentes, ainda que, comparados com superiores e celestes, não passem de desprezíveis e abjetos. Alguém matou um homem. E por quê? Ou porque ele amava a esposa ou o campo? Ou porque queria roubar para viver? Ou porque temia que ele tirasse alguma coisa? Ou finalmente porque, injuriado, ardia no desejo de vingança? Quem acreditará que cometeu o homicídio só por deleite? Se até Catilina, aquele homem louco e crudelíssimo de quem se disse ser perverso e cruel sem razão, tinha um motivo. O receio, diz o historiador, que o ócio lhe entorpecesse as mãos e o espírito. Por que fim procedia ele assim? Evidentemente, para que, exercitado no crime, alcançasse, depois de tomada a cidade de Roma, as honras, o poder e as riquezas, libertando-se do medo das leis e da dificuldade em que o tinham lançado a pobreza da herança e a consciência do crime. Logo, nem o próprio Catilina amou seus crimes, mas aquilo por cujo fim os cometia. Seis. A alegria do mal. Que amei eu, miserável, em ti, ó meu furto, crime noturno dos meus 16 anos. Não tinhas beleza alguma, pois eras um roubo. Mas és realmente alguma coisa para me dirigir a ti? As peras que roubamos, sim, eram belas por serem criaturas vossas, ó mais belo de todos os seres, criador de tudo. Ó Deus tão bom, Deus soberano e meu verdadeiro bem. Aqueles pomos eram belos, mas não foram esses que a minha alma depravada apeteceu, pois tinha abundância de outros melhores.
colhi-os simplesmente para roubar. Tanto é assim que, depois de colhidos, os lancei fora, banqueteando-me só na iniquidade com cujo gozo me alegrara. Se algum dos frutos entrou em minha boca, foi o meu crime que lhes deu o sabor. Agora, Senhor e Deus meu, eu procuro saber o que me deleitava no furto e não lhe encontro beleza alguma. Não falo já da beleza que se encontra na justiça e prudência, na inteligência do homem, na memória, nos sentidos e na vida vegetativa, nem mesmo na que resplandece ou nos astros magníficos e brilhantes nas suas órbitas, ou na terra e no mar, cheios de espécies que, nascendo, sucedem às que morrem. Nem tampouco desta defeituosa sombra de formosura com que os vícios seduzem. O orgulho imita a altura. Mas só vós, meu Deus, sois excelso sobre todas as coisas. Que busca a ambição, se não honras e glória? Embora só vós tenhais direito a ser honrado sobre tudo e glorificado eternamente. A servícia dos poderosos aspira a fazer-se temer. Mas quem deve ser temido, senão Deus? Quando, onde, até onde e quem pode tirar ou subtrair alguma coisa do vosso poder? As carícias dos voluptuosos desejam a reciprocidade do amor, mas nada há mais acariciante que a vossa caridade. Nem se pode amar nada mais salutar que a vossa verdade, a mais formosa e resplandecente de todas. A curiosidade parece ambicionar o estudo da ciência, quando só vós é que conheceis plenamente tudo. Até a própria ignorância e a estultícia se encobrem sob o nome da simplicidade e da inocência. Mas nada se encontra mais simples do que vós. Quem há mais inocente do que vós? Pois são as próprias obras que prejudicam os pecadores? A preguiça parece apetecer apenas o descanso. Mas que repouso seguro há fora do Senhor? A luxúria deseja apelidar-se saciedade e abundância. Mas vós, porém, sois a plenitude e a abundância interminável da suavidade incorruptível. A prodigalidade cobre-se com a sombra da liberalidade, mas o mais magnânimo dispensador de todos os bens sois vós. A avareza quer possuir muito, e vós possuís tudo. A inveja litiga acerca da excelência. Mas haverá algum ser mais excelente que vós? A ira procura a vingança. E quem se vinga mais justamente que vós? O temor, enquanto vigia pela segurança das coisas que ama, detesta os acontecimentos insólitos e inesperados que lhe sejam adversos. Porém, que há
de insólito para vós? Que há de inesperado? Quem separa de vós o que amais? E onde encontrar a firme segurança, se não em vós? A tristeza define-se com a perda dos bens em que a cobiça se deleita, porque desejaria que nada, como a vós, se lhe pudesse tirar. É assim que a alma peca, quando se aparta e busca fora de vós o que não pode encontrar puro e transparente, a não ser regressando a vós de novo. Imitam-vos perversamente todos os que se afastam de vós e contra vós se levantam. Ainda assim, imitando-vos deste modo, mostram que sois o Criador de toda a natureza e que, por conseguinte, não há lugar para onde nos possamos afastar totalmente de vós. Que amei, portanto, naquele roubo, e em que imitei o meu Senhor, ainda mesmo criminosa e perversamente? Tive ao menos o gosto de lutar pela fraude contra a vossa lei, já que o não podia pela força, a fim de imitar, sendo cativo, uma falsa liberdade, praticando impunemente, por uma tenebrosa semelhança de onipotência, o que não me era lícito. Eis-me aquele escravo que, fugindo a seu senhor, seguiu uma sombra. Oh, podridão! Ó monstro da vida e abismo da morte, como pôde agradar-me o ilícito sem outro motivo que o de me ser proibido? Sete. O perdão. Como agradecerei ao Senhor o ter-se a minha memória recordado destes fatos e a minha alma não ter sentido temor? Amar-vos-ei, Senhor, dar-vos-ei graças e confessarei o vosso nome, porque me perdoastes ações tão más e tão indignas. Atribuo a vossa graça e a vossa misericórdia ao me terdes dissolvido como gelo os pecados. A vossa graça devo também o ter fugido do mal que não pratiquei. Oh, de que não era eu capaz, se até amei sem recompensa o pecado. Confesso que tudo me foi perdoado. O mal que de livre vontade cometi e o que não pratiquei, graças à vossa ajuda. Que homem há que, refletindo na sua enfermidade, ouse atribuir as próprias forças à sua castidade e inocência para vos amar menos? Como se lhe fosse pouco necessária a misericórdia com que perdoastes os pecados aos que se voltam para vós. Aquele que, a vosso convite, seguiu o chamamento e evitou as faltas, que agora lê em mim, quando as recordo e confesso, não se ria de eu ter sido curado da minha doença por aquele médico. Por ele foi-lhe concedido não cair na mesma doença, ou antes, fez com que enfermasse com menos gravidade,
por conseguinte, ame-vos ele outro tanto. Mas que digo eu? Ame-vos ainda mais por me ver a mim livre de tão grande enfermidade, graças àquele por quem, do mesmo modo, se vê desenredado de tão grande languidez de pecados. Oito. O prazer da cumplicidade. Que fruto nessa ocasião colhi eu, miserável, das ações que agora, ao recordá-las, me fazem corar de vergonha, nomeadamente daquele roubo em que amei o próprio roubo e nada mais? Nenhum. Pois o furto nada valia e com ele me tornei mais miserável. Sozinho não o faria. Lembro-me que era esta a minha disposição naquele momento. Sim, absolutamente só, não era capaz de o fazer. Portanto, amei também no furto o consórcio daqueles com quem o cometi. Amei, por isso, mais alguma coisa do que o furto. Mas não. Não amei mais nada. Porque a cumplicidade nada vale. Que é esta, na realidade? Quem me ensinará senão aquele que ilumina o meu coração, rasgando-lhe as sombras? Por que ocorreu ao meu espírito estar aqui inquirindo, discutindo e considerando tais particularidades? Se então amasse os pomos que furtei e com eles me apetecesse regalar, poderia tê-los roubado sozinho, se isto bastasse. Poderia ter cometido a iniquidade por onde cheguei ao meu deleite, sem acender, com a fricção de almas cúmplices, o prurido da minha cobiça. Mas por que não experimentava prazer naqueles frutos? Este consistia na própria falta que praticavam os pecadores simultaneamente, em cumplicidade. 9. O riso da maldade. Que sentimento era aquele de minha alma? Sem dúvida, um sentimento muitíssimo vergonhoso. E ai de mim que o mantinha. Mas, enfim, que era ele? Quem conhece todos os delitos? Era um riso, como que a fazer-nos cócegas no coração, provocado pelo gosto de enganar os que tinham como impossível o nosso feito. E vivamente o detestavam. Qual o motivo por que me deleitava o não estar sozinho quando cometia o furto? Seria porque ninguém facilmente se ri quando está só? É certo que, sozinho, ninguém se ri facilmente. Mas se alguma coisa demasiado ridícula acode aos sentidos ou à imaginação, o riso vence por vezes o homem, mesmo quando sozinho e sem ter ninguém presente. Ah, sozinho não praticaria tal ação. Se estivesse absolutamente só, não o faria.
Eis perante vós, ó meu Deus, uma viva lembrança da minha alma. Sozinho não cometeria aquele furto, em que não me aprazia o que roubava, mas o ato de roubar. Porque, completamente só, não sentiria prazer em praticar o furto, nem sequer o faria. Oh, amizade tão inimiga. Oh, sedução impenetrável da mente. Avidez de perpetrar o mal por brincadeira ou gracejo. Oh, apetite do dano alheio, sem lucro nenhum, sem paixão de vingança, mas só porque sentimos vergonha de não ser desavergonhados. Quando nos dizem: vamos, façamos. 10. Quero a luz. Quem desembaraçará este nó tão enredado e emaranhado? É asqueroso. Não o quero fitar nem ver. Quero-vos a vós, ó justiça e inocência tão bela e tão formosa, como puros resplendores e insaciável saturação. Em vós a grande tranquilidade e vida imperturbável. Quem entra em vós, penetra no gozo do seu Senhor, e não só não terá receio, mas também permanecerá soberanamente no bem perfeito. Na adolescência, afastei-me de vós. Andei errante, meu Deus, muito desviado do vosso apoio, tornando-me para mim mesmo uma região de fome.